Sim, eu já entendi que eu sou pequena, uma cutuquinho de gente, uma alpinista de sofá, salva-vida de aquário, mulher formiga, pedacinho de gente, átomo, banqueiro de Monopoly, esquimó de freezer, dentista de Barbie, goleiro de pimbolim, Indiana Jones de boliche, enfim, tudo isso aí eu já sei que eu sou metade de um ser humano normal. Eu tenho um espelho, só que eu não consigo me ver nele porque quem pendurou ele não fui eu! E eu tenho que pular pra conseguir abrir a porta. Eu sei que eu sou. Não precisa ficar me lembrando. Nos últimos vídeos, a maioria dos comentários é gente incrédula que um ser humano possa ser capaz de ser tão pequeno. Vocês já viram Itabainha? É literalmente uma cidade de anões no Nordeste. E não, eu não vim de lá, nem de Portugal.